Não, deixa estar que eu passo, deixa estar. Então, aqui é que é o pau do crime, Paulo. É. É mais abaixo. É mais abaixo. Ah, isso aí foi da máquina. Foi. Ah, e as bolhas foi aqui, foi. Cheira. Estou aqui acumulado. As bolhas foi aqui nesta zona. Foi aqui. Para limpar aqui este caso, a katana. Aqui a pesca boga, é, deve ser. Ter... Já tive aqui uma carta baixa.